Oi, gente, hoje é a segunda dose da vacina dos filhotinhos de pinche zero. Então, aqui é a certidão de vacina da Magali, da Lara e do Rex. Nós vamos lá levar eles para vacinar. Aí, gente, nós vamos levar os bebês para tomar a segunda dose da vacina, tá? De prevenção. Gente, eles estão brigando. Tô colocando eles aqui dentro. Eu estou brigando. Eles estão brigando, gente. Vem, pai. Tá sem máscara. Deixa aí, tá? Eles estão brigando, gente. Eles não querem ficar dando aqui, não. Fecha aí, tá? Tem que fechar, que eles estão brigando. Fica quieto aí, meu filho. Papai, tem que levar vocês. O garotinho, né, Magali? Vai tomar agulhada, né, meu filho? Agulhada. O cara só anda disparando. Sério? Agora vez amagar. Calma. Chorando. É forte ela. Agora é lá.